Hoje teremos um relato chocante, aonde o nosso escrito assistiu ao dilaceramento de um pobre cachorrinho que morreu nas garras do lobisomem. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Adécio Santos. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus escritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2020, no interior do Piauí. Eu moro em uma cidade tranquila, GRP, aonde aqui ninguém tem muro em suas respectivas casas. Eu sou totalmente pai de animais. E onde eu moro, tem muitos cachorros que vivem na rua e vêm se alimentar nos fundos da minha casa. Eles não ficam aqui na minha casa, não. Eles vão e vêm conforme bem entendem. Até os cachorros de vizinhos, que muitas vezes não conseguem ter alimento suficiente em suas casas, vêm comer na minha casa. Eu deixo água fresca e ração para que eles possam comer com fartura. Numa certa madrugada, escutei um barulho. Era como se um cachorro estivesse chorando muito alto, um choro de agonia. E esse barulho vinha justamente dos fundos da minha casa. E foi aí que eu me aproximei da porta e ouvi um fungado muito pesado. E escutei o barulho de ossos se quebrando. Pensei em abrir a porta, GRP, mas aí eu desisti e resolvi espiar no vitrô antes de abrir a porta para ver se eu conseguia ver o que é que estava acontecendo lá fora. Quando abri o vitrô, eu vi algo que me fez soltar um grito. Ali do lado de fora tinha um ser horrendo comendo um cachorro, o cachorro da vizinha. Na hora, GRP, ao ver aquilo dilacerando a barriga do cachorro, eu vomitei. O bicho começou a se jogar na porta da cozinha querendo entrar. Depois foi até o vitrô da cozinha e ficou me olhando fixamente como que a tentar me intimidar. O ser era enorme, tinha pelos brancos, olhos amarelos brilhantes, dentes que não cabiam na boca. A face era algo animalesca, uma mistura de um homem e um cão. Aquilo deixou meu vitrô todo babado e cheio de sangue. E eu, desesperado, saí correndo para o quarto. Peguei a arma que era do meu falecido avô. Voltei para a cozinha e engatilhei a arma. Só que quando cheguei na cozinha, acabei escorregando no meu próprio vômito. E como a arma estava engatilhada, a arma acabou disparando assim que eu caí no chão. O bicho, ao ouvir o disparo, saiu correndo feito um louco. E foi aí que o meu vizinho, o seu Jair, correu até minha casa e perguntou para mim se eu estava bem. Ele disse que viu o lobisomem na janela do quarto. Só que ele não tinha arma em casa e não tinha como me ajudar. Eu falei para o seu Jair que estava tudo bem e questionei o seu Jair: como assim isso aí é um lobisomem? Seu Jair então disse para mim: esse bicho que te atacou é um lobisomem, meu filho. Ele deve ter vindo atrás do cachorro que estava aqui se alimentando nos fundos da sua casa. Com certeza ele deve ter noção que muitos animais vêm se alimentar aqui. Eu vou te dar um conselho. Aliás, eu vou te dar dois conselhos. O primeiro é que você deve deixar comida para os animais somente durante o dia. Depois que você for dormir, recolha as duas vasilhas e não deixe mais lá fora. Porque se você continuar fazendo isso, esse bicho pode voltar novamente para comer outros cachorros. E quando os cachorros acabarem, você vai ser o próximo alimento que ele vai comer. Senti um calafrio percorrer o meu corpo, GRP, e em seguida, o seu Jair me falou. O segundo conselho é que eu de você colocaria uma cerca aqui em volta da sua casa e faria uma carreira de sal para proteção.
Agora, o cachorro da Dona Chica, se você quiser, eu ajudo você a enterrar. Eu acho melhor não contar para as crianças dela que o cãozinho deles foi estraçalhado. Amanhã, depois que as crianças da Dona Chica forem para a escola, você vai lá e conta para Dona Chica o fato ocorrido. Eu confirmo para ela que o fato que você disse para ela é verídico. Eu, GRP transpassado, aceitei os conselhos e a sugestão que o Sr. Jair me falou e fiz exatamente tudo o que ele indicou. Enterramos o cachorro e depois eu lavei aquele mundaréu de sangue que estava na varandinha ali da minha casa. Além também de ter lavado o vitrô da cozinha. No dia seguinte, falei com Dona Chica e contei todo o fato ocorrido. Dona Chica ficou em choque e chorou muito pela morte do seu cãozinho. Como aquele ser do diabo teve coragem de dar um fim tão trágico assim a um pobre cãozinho? Ele não fazia mal a ninguém, GRP. Era um cão dócil. Isso eu posso garantir a vocês. Graças a Deus, o desgraçado lobisomem nunca mais apareceu. Eu coloquei cercas em volta da minha casa, sim. E também, até hoje, coloco a proteção do sal em volta da cerca. Eu jamais vou esquecer o que eu vi naquela madrugada. Foi muita crueldade, GRP. Acho que quando um canídeo é bom, ele deve ser uma bênção. Mas quando é ruim, deve ser pior que o próprio diabo. Gratidão por narrar o meu relato. Abraços a você e a todas as suas inscritas e inscritas abençoadas do seu canal. Fiquem com Deus. Adécio Santos. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Adécio Santos, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um resto de treva, beijos!